E um estudo inédito feito pela pela CCS do Brasil, a organização sem fins lucrativos, informa que projetos e captura de carbono e armazenamento de carbono no Brasil podem gerar receitas próximas de 14 bilhões de dólares por ano. Para falar sobre essa pegada de carbono, nós vamos conversar com a Natália Weber, engenheira, cofundadora da CCS Brasil. Boa tarde, Natália. Parece que esse é um caminho sem volta, né? A gente está falando aqui o tempo inteiro sobre a questão da agricultura de baixo carbono, mas parece que dessa vez o Brasil vai ter que realmente cuidar mais disso. O Plano Safra vir privilegiando, cuidando disso. Tem esse dado aí, 14 bilhões de dólares, é isso? Boa tarde. Boa tarde, Valteno. Boa tarde a todos. É isso mesmo, essa nossa estimativa de potencial anual de receitas com projetos de CCS. Projetos de CCS se referem a cadeias de tecnologias de captura, transporte e armazenamento de CO2, o dióxido de carbono. E ele, para o agro, principalmente, ele tem uma aplicação muito forte, com o maior potencial até agora no Brasil, principalmente para o setor de etanol, os produtores de etanol. Então, nós estimamos, com esse estudo inédito da CCS Brasil, um potencial de captura para a produção de bioenergia, né, captura de CO2 para a produção de bioenergia, de até 40 milhões de toneladas de CO2 por ano. E aí, num cenário conservador de crédito de carbono a $70 por tonelada, a gente teria esses 14 bilhões de dólares por ano. Mas a gente ainda tem uma estimativa um pouco mais otimista, que também parece bastante factível, da tonelada do crédito de carbono a $100 por tonelada. E aí nós teríamos um potencial de receita de 20 bilhões de dólares por ano para o Brasil. De açúcar, mas que outras atividades da agropecuária poderiam fazer essa captura de carbono de forma mais avançada, vamos dizer assim, mais lucrativa? Perfeito. Etanol, de fato, é o que a gente tem de maior potencial, mas nós temos um potencial muito importante também para a geração de energia térmica e energia elétrica a partir do uso de biomassa, e também um potencial ainda pouco explorado, então aparece de forma um pouco mais tímida nesse estudo, porque esse estudo se refere às emissões que a gente teve em 2021 e 2022, mas a gente tem um potencial muito grande de crescimento na produção de biometano. Na separação do biometano do biogás, a gente também tem um potencial muito importante para a captura e armazenamento de carbono. Então, são setores que tendem a ter uma importância maior nesse potencial de receitas também. Quem são os agentes ou quem são os atores negociadores? A gente tem um produtor rural, tem o Brasil, tem o governo brasileiro, tem o Congresso e tem também as organizações externas que participam também, vamos dizer assim, desse esforço. Mas como é que se começa, então, a fazer isso? Perfeito, Valteno. Bom, a primeira coisa, na verdade, que a gente precisa para poder ter esses projetos implementados é que o marco regulatório do armazenamento de carbono seja aprovado. Atualmente ele está no Senado em discussão, ainda vai para a Câmara, ainda vai para a sanção do Executivo, mas é o primeiro passo fundamental para que a gente possa ter uma destinação adequada para esse CO2 que precisará ser capturado. Então tem um esforço aí todo de aprovação desse marco regulatório, que seria o mais importante, então envolve principalmente o Senado, a Câmara e o Legislativo. Depois nós temos um esforço importante que viria das empresas, evidentemente, para começarem a planejar suas infraestruturas, para poder receber as unidades de captura de CO2 e, evidentemente, a gente precisa das empresas que vão oferecer o serviço de armazenamento de CO2, que tendem a ser empresas do setor de óleo e gás, que tem bastante conhecimento da subsuperfície. Bom. Mas tem um outro ponto... Desculpa, Valteno, só tenho mais um ponto que é muito importante, que a gente precisa de um mercado de carbono regulado no Brasil para que essas receitas sejam possíveis também. Tudo isso depende da gente ter esse mercado regulado de carbono, sem dúvida.
Porque o Brasil tem alguns avanços, mas precisa avançar em algumas coisas. A gente fala do Código Florestal, a gente fala por pagamento por serviços ambientais, mas isso precisa retornar de forma que o produtor que tem esse cuidado e a proteção da floresta, das nascentes, seja compensado quanto antes por esse patrimônio imobilizado que é da ordem de trilhões de reais. E a questão do sequestro de carbono, armazenamento de carbono, é algo que precisa deslanchar de uma maneira... Talvez a gente esteja meio atrasado nisso aí, não é não? Certamente, Valteno. É muito importante recompensar as empresas que tomam as atitudes fundamentais no caminho da sustentabilidade. E certamente as empresas, e já temos empresas importantes, principalmente do setor de etanol, atuando na construção, no planejamento de projetos de CCS, e elas precisam ser reconhecidas por essa atitude, por iniciar esse tipo de processo. Mas, sem dúvida, tem um atraso do ponto de vista institucional, que não é um problema só do Brasil, outros países também passam por essa situação, mas que pode ser facilmente contornado caso a gente tenha esse avanço aí de marco regulatório. Agora, uma coisa importante também, Valteno, de diferenciar aqui é que quando a gente está falando desse potencial de receitas para projetos de captura de carbono, a gente está falando de projetos de CCS, que são processos tecnológicos de captura de carbono. Então, não é o mesmo processo de captura de carbono, por exemplo, para manter floresta em pé ou para fazer reflorestamento, por exemplo. São atividades diferentes, com a mesma finalidade de redução de emissões de CO2, mas têm princípios diferentes. Mas ambos precisam ter um endereçamento adequado, ter o reconhecimento das empresas que participam disso, e ambos dependem do mercado de crédito de carbono também. Vou falar um pouquinho mais da CCS Brasil. Vocês estão aonde? Nós somos baseados em São Paulo, na capital mesmo. É uma organização sem fins lucrativos que foi fundada em abril do ano passado e tem a missão de acelerar o desenvolvimento de projetos de CCS no Brasil. Então, nós atuamos fundamentalmente como grandes integradores dos diversos representantes de setores diferentes, da indústria, da academia, do governo, dos financiadores e mesmo de organismos multilaterais, para que a gente tenha esses projetos viáveis no Brasil e na escala que a gente precisa para realmente cumprir as nossas metas de acordos climáticos. E também trabalhamos, Valteno, com produção de conhecimento e difusão de conhecimento, e esse primeiro relatório anual de CCS no Brasil traz esse nosso esforço de encontrar os principais potenciais para CCS no país. Você falou aí da cana-de-açúcar, falou que isso não está necessariamente voltado, aí quando eu fiz a pergunta, a questão da floresta em pé, que são outros elementos aí nessa composição aí da nossa biotecnologia, mas você gostaria de citar alguns exemplos, outros de empresas, ou até mesmo, é bom citar exemplo de quem está fazendo o correto, quem está fazendo já isso, fique à vontade. Perfeito. A empresa que nós temos projeto anunciado de CCS, na verdade, é o único projeto que a gente tem hoje anunciado para escala comercial, que não seja relacionado ao setor de óleo e gás, vem exatamente de uma empresa de etanol de milho, que é a FS Bioenergia. Eles estão planejando uma planta de captura e armazenamento de carbono localizada no município de Lucas do Rio Verde, no Mato Grosso. Essa região que eu conheço bem, grande produtora de soja, talvez uma das maiores produtoras de soja do Brasil. Natália Weber, diretora da CCS, muito obrigado pela sua participação aqui. Gostaria de acrescentar algo mais antes da gente finalizar? Valteno, muito obrigada. Agradeço aqui o espaço, agradeço a todos que estão nos assistindo. Queria deixar o convite para vocês acessarem o primeiro relatório anual de CCS no Brasil, que está disponibilizado no nosso site www.ccsbr.com.br.
Muito obrigada. Obrigado a você, Natália Weber. Bom fim de semana. Muito obrigada. Bom fim de semana.